Sabe o que é isso aí? Tem que dar uma olhada, né? E fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Éder Gracelli e hoje a gente tá aqui para filmar como fazer uma desmontagem de um forro de porta. Como você viu, o meu vidro aqui tá fazendo um barulho estranho. Que ele nunca fez, começou agora, e a gente vai primeiramente desmontar para ver o que é esse barulho. Muita gente vai dizer aí nos comentários: coloca desengripante na borracha, coloca na frente e atrás. Não, gente, isso aí não adianta. Tá com alguma coisa solta, provavelmente seja embaixo o trilho, alguma coisa soltou e a gente precisa olhar. Mas a dúvida de muita gente é: como eu desmonto a bendita da porta? Antes de mais nada, eu vou mostrar para vocês e tal, bem certinho, como é que você faz para desmontar e por que tem muita gente que não consegue desmontar. Se você gostou, então já vai deixando o like nesse vídeo, se inscreve no canal, porque aqui a gente fala um pouco de tudo sobre carros, e já me acompanha aí que você vai aprender hoje como desmontar uma porta e também ver se o seu carro tá com esse mesmo barulho. Você vai aprender a acabar de vez com esse barulho. Muitas vezes pode ser também um problema na sua trava elétrica ou fazendo algum outro tipo de barulho, como uma pedrinha, alguma coisa quando sobe e desce o vidro. É normal. O indicado é, primeiramente, tira o forro da porta, porque essa borracha aqui de vedação, quando o vidro sobe, ela vai junto. Você vai conseguir tirar junto. Dá para tirar ela sem tirar o forro da porta? Dá. Mas aí alguém que seja principiante pode estragar. Então já aproveita, tira tudo, que é a melhor coisa que você vai fazer. Vou mostrar agora como você desmonta, se esse for o seu problema. E se o seu problema for também algum tipo de barulho, também você vai ver onde você deve olhar, o que você deve mexer, o que você deve apertar e onde você deve lubrificar, e também com o que você deve lubrificar. Me acompanha então. Vamos começar a desmontar. Bom, gente, então vamos lá. A gente está aqui com a porta normal e a gente vai começar a desmontar ela. Muito simples. Primeiramente, uma chavezinha de fenda normal, porque aqui dentro tem uma tampinha que cobre o parafuso. Muita gente esquece desse cara aqui. Então muitas vezes é só por esse detalhe desse carinha aqui que você não consegue tirar o forro da sua porta. Aqui, ó. Lá dentro, então, chave Phillips normal, né? Parafusinho normalzinho. Tem aqui embaixo tem mais um, aqui tem mais um, e aqui tem mais um, e aqui dois. Então vamos tirar. Aqui atrás do puxador também, para manter ele firme, tem parafusos. Então, com a mesma chavezinha, você tem que abrir aqui a capa do puxador. Tira a capa. Dois parafusos.
Parafuso um pouco maior, que é onde é que você puxa a porta, né? Aí soltou. E saiu. Facinho. Olha aí, ó. Vou deixar escoradinho aqui, porque tem os plugs aqui do vidro elétrico que eu vou deixar porque eu vou usar os botões. Então, vamos deixar que ele fique aqui. Agora, então, eu vou abrir esse forro que ele tem interno para mim dar uma olhadinha dentro. O que é que está acontecendo com o meu vidro elétrico. Virar o carro. Já descobri. Aí você pega o WD-40. Aí, ó, pessoal. Então, para saber o que acontece por trás do forro, só desmontando. E eu já descobri e vou mostrar para vocês o que era no meu caso. Aqui dentro, aqui tem uma roldana. Eu vou acionar o vidro para vocês verem. Olha só. Olha como ela vai girar ali, ó. Tá vendo girar ali? Viu como parou o barulho? Aqui embaixo tem outra roldana também. Aqui embaixo. Aqui embaixo tem a espiazinha. Não sei se vai dar pra ver, eu acho que não. Aqui, ó. Verdinho aqui. A espia que sobe aqui. Ó. Aqui dentro. Tem uma espiazinha. Que é... Ela vem e aqui na frente, não sei se vai dar pra ver também aqui, ó. Vamos ver se dá pra ver. Aqui. Eu vou... Vamos ver se dá pra focar mais aí. Ali, ó. Olha aí, ó. Essa aqui, ó. Aqui é mais uma roldana que corre a espia, ó. Na verdade, o que acontece? Essa roldana tava trancando. Aqui a outra roldana, ó. Aqui, ó. Olha ali a espia, ó. Dá pra ver, ó. Ó a espia ali dentro, ó. Ali, ó. Acumula pó, olha aqui, ó. Pó. E isso acaba que vai, com esse pó, criando uma resistência. E essa resistência começa a fazer barulho, certo? Viu só? Como eu digo pra você, não adianta você ficar colocando, muitos falam desengripante aqui nessa spray, desengripante aqui nessas, onde é que o vidro corre, né? Nas canaletas do vidro. Não adianta. O barulho vinha de dentro da porta. Então, pra mim, já deu pra ver que era isso aí, ó. Já resolveu, né? Não tá mais fazendo barulho. Tá tudo certo, tá filé. Era isso aí. Agora é só a gente montar que tá tudo belezinha. Pra você ter certeza, não adianta pegar e ficar enchendo de lubrificante. Eu usei aqui o WD-40 porque ele é, pra mim, não sei pra você, mas é um dos melhores. Se for colocar aqui, você pode usar, ao invés de WD-40, ao invés de um lubrificante normal, eu indico usar o silicone. Esse que você passa no painel. Esse silicone, esse para painel mesmo, para plástico.
passa ali, né, nas canaletas, quando quiser tentar, se tiver muito duro para subir ou para descer, se o vidro estiver atravessando, ele ajuda. Mas jamais em hipótese alguma, nunca mesmo, eu vou repetir, nunca usar grafite em pó. Jamais. Nunca use grafite em pó. Porque se você usar grafite em pó aqui, na hora que você colocar, vai ficar excelente, vai ficar bom. Mas a primeira chuva que você pegar, ele já vai umedecer e ele vai empedrar. Aí sim, o seu vidro vai travar com vontade. Aí você começa a queimar a máquina, você começa a trancar mesmo, quebrar a espia e uma série de problemas em decorrência a algo que você pensou que fosse te ajudar e só está te prejudicando. Então, jamais utilize o grafite em pó. Beleza? Ao invés de usar grafite em pó aqui, né? Mais uma vez, use silicone spray. Resolvido. Fechou todas. É isso aí, então, pessoal, o vídeo de hoje era isso. Como você deve desmontar e montar o forro de uma porta, assim você evita de ficar gastando por nada. Esse aqui não é preso por presilhas, é só parafusos. Então você viu onde é que tem os parafusos escondidos. Por isso que muita gente não conseguia tirar, porque tirava os parafusos ao redor e esquecia que aqui dentro tem mais dois. E aqui também tem um pequeno fechado por uma capinha. Por hoje era isso. Se você gostou, deixa o seu like. Manda esse vídeo para aquele seu amigo que destruiu o forro da porta do carro. E a gente se vê no próximo vídeo. Um abraço.